Meu Deus, olha aí, tá todo mundo mal. Nossa! Um tá dois estão sangrando, um tá com fome. E parceiro, como veio parar aqui? Minha responsabilidade é manutenção no trem, cuidar de uma carga militar e de 5 passageiros, não é mole não, hein? Outra estação sem luz, ei caramba. Tomara que tenha um monte de loot aqui. Ó a música. Hã? Quanto mais economizarmos, mais poderemos usar. Não é mas não, é mais. Armand, eles entendem perfeitamente. Ó, olá, eu disse que nos veríamos em breve. Como ele chegou aqui? Esse lugar é... É por conta do trem, eu te contei sobre ele. Você aceita uma bebida? Eu tenho um pouco que sobrou. Ele está levando um trem, por que não podemos pegá-lo agora? Não podemos interferir agora, é muito cedo. Ah sim, você está em serviço, esqueci. É uma estação no meio do nada. Acabou? A estação no meio do nada, os caras estão ali negócios. O soldado protegendo ele está ali dormindo e acabou, só isso. Parei aqui. Não peguei nenhum loot, zero de loot. Eu tenho uma caixa de comida, uma caixa de provisão. Tenho 3 kits médicos e tô com 5 passageiros. O que, que vai dar isso? 3777.
O padre ali, meu Deus do céu. Ai, outro. Ixi, o cara vai morrer de fome ali, meu Deus. Outra estação sem luz. Carga 0%, precisa de conexão à fonte de alimentação. Opa, munição de pistola e kit de primeiros socorros. Comida, bom, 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 bom. Vou ter que enfrentar lá embaixo, vai ter jeito não. Meu Deus do céu. Eu tenho que dar um tiro no carinha ali que tá pegando fogo. Tá saindo vapor dele, é naquele ali que eu tenho que acertar. Um a menos. Bora. E depois ele disse que a noite desce sobre o mundo. E ele, aqueles estrelas do céu noturno, esse sonho foi esquisito mesmo. Ele estava usando um chapéu, estava numa faca, como cowboy, não, como caçador. Munição, preciso de munição. Que isso?
Aê, munição. Aqueles sons de novo. Opa, ajude-me. Beleza, mais um passageiro. Eu tô com 6 passageiros agora. Essa mania de não carregar a arma, deixar pra última hora. Falta faz uma munição de escopeta, hein? Kit de primeiros socorros, bom, comida também. Tá aí o código do bloqueador. Ué, cadê o negócio do... Que estranho, tinha uns tentáculos aí. Enfim, vamos botar o código aqui. 2934. Puta, morreu um lá. Bosta. Tá subindo, né? Estamos subindo as montanhas aí, é tudo gelado. Comecei com 5 passageiros, ganhei 1. Tava com 6, aí perdi 1, voltei a estaca de 5. Puta merda, perdi mais um.
droga. Eu devia ter parado o trem ao invés de ficar consertando as coisas. Dei mole.